o S, ele vale a pena ou não em 2022? A resposta rápida é sim, ele ainda vale a pena, mas eu vou me explicar nesse vídeo. Bora pro vídeo. Então, pessoal, o S, o meu gimbal de escolha faz uns dois, quase três anos que eu tenho esse mesmo gimbal aqui e eu ainda recomendo, eu acho que ele é o melhor gimbal do mercado hoje para se utilizar, porque ele é um gimbal compacto, né? A gente tem o, o novo IBIL, né? O IBIL 3, se não me engano, só que ele não aguenta câmeras tão pesadas. E com lentes tão pesadas quanto esse aqui aguenta. Ele é um gimbal relativamente compacto que vale muito a pena porque ele aguenta câmeras muito pesadas com lentes muito pesadas. Que lentes muito pesadas? Ele aguenta 70-200, ele aguenta 18 35 que é uma lente super pesada com qualquer tipo de câmera que eu venha colocar em cima dele também. E se vocês estão comprando um gimbal antigo, que é o caso desse vídeo aqui, né, que é o US, vocês conseguem ver que o motor não é aqui em cima, ele é um pouco mais aqui atrás, ele é um pouco mais distante. Por quê? Porque, quando a câmera está aqui em cima, no platezinho aqui dela, vamos pegar a SL2 aqui como exemplo. Quando eu faço isso aqui com o gimbal, olha o espaço ali que eu tenho de, que a gente chama de clearance, né, de, de folga aqui atrás para não pegar na sapata. Ou seja, eu posso até ter um microfone desses, um adaptadorzinho desses aqui, ó que é um microfone sem fio em cima do sapato ou alguma coisa em cima do sapato que dependendo do que eu tiver nem pega e também se eu colocar uma lente muito pesada aqui na frente que tenha muito peso para frente eu tenho que levar isso aqui para trás né com um platezinho aqui atrás ainda me sobra ainda suficiente para eu carregar com lentes pesadas e eu não pegar na parte ótica ali de trás da câmera então ele é muito bem pensado e muito bem construído e mais uma coisa que leva ele a ser muito bem pensado uh, e construído né mas Principalmente a parte de desenvolvimento é que ele é muito fácil de operar. Ele é, como qualquer outro gimbal, ele, é, ele se torna ainda mais fácil porque ele tem alguns modos, como o Vortex, alguns modos criativos. Que tu olha um tutorial no YouTube de 5 minutos, ou tu pode olhar a aula dentro dos estrelas gravando, que eu ensino como operar ele completamente e usar até algumas funções extras. Isso aí a gente deixa mais para o final. Mas que é simples de vocês mexerem. No próprio site da Zil, no próprio canal, eles ensinam como operar esse gimbal aqui. Ele tem um displayzinho aqui atrás, ó, vocês conseguem ver aqui. Ele tem um displayzinho aqui atrás, tem o um joystick como outros gimbals, e aqui dentro desse display vocês vão conseguir ver tudo que vocês precisam. E por que, que eu ainda acho que ele é um baita negócio mesmo em 2022? Porque ele é barato. Uma das principais características desse gimbal é que ele carrega muito peso, ele é bem construído, ou seja, ele é bem robusto, ele é relativamente compacto, ou seja, a gente consegue colocar dentro de uma mochila e não se preocupar tanto com o espaço ali dentro, ou até mesmo fora da mochila. Em termos de vídeo, perto de gimbal, do que a gente pagava em gimbal, do que a gente paga, R$ 1.600 por esse cara aqui é barato a gente pagar. É um preço muito barato por um gimbal muito bom que a gente vai utilizar. Eu utilizo em quase todo e qualquer trabalho que eu faço. É muito raro não utilizar o gimbal. Então é bom ele ser barato, porque se estragar, eu consigo comprar outros sem despender muita grana, sem deixar muito na mesa para ter um gimbal novo. Então isso eu levo muito em consideração. Mas como nem tudo são flores, a gente tem uns pontos negativos desse gimbal. Primeira coisa, eu acho esse sistema de trava deles tem muita folga. Por exemplo, assim, a gente tem que travar os motores. Ó, aqui está destravado, eu posso destravar esse aqui e esse aqui. Ó. Agora tem todo o gimbal que ele tá todo destravado, certo? Quando eu travo ele aqui, eu vejo... Que essa trava ela tem um pouco de folga, tanto que ele todo travado, ó, vocês conseguem ouvir um barulho porque ele tem muita folga. E o que que essa folga acontece? É que essa trava ela é um pouco mecânica, que tem um sisteminha de trava aqui no canto dele, que ela vai cansando com o tempo. Às vezes ele se solta da trava do nada e às vezes ele fica tipo. Solto assim na mochila, então por isso que eu até recomendo vocês colocarem ele dentro da mochila, porque se ele soltar ele tá protegido dentro da mochila. Eu vejo que a trava se solta de vez em quando porque ela dá ferro com ferro, a trava é ferro no ferro, esse é o grande problema. Então isso é um ponto um pouco negativo. Ainda na questão das travas, é as travas aqui do plate, por exemplo, aqui ó. Eu tenho essa trava aqui que ela é por pressão e eu consigo firmar que a pressão que ela corre essa parte aqui ó. Se eu travar aqui ela fica ó, e é isso exatamente esse problema aqui ó. Tem que travar ela muito forte para ela não se mexer. Se eu não venho com isso aqui até o final, colocando realmente uma pressão muito forte, ó. Se eu deixo só um pouquinho, olha só, ela vem desde aqui de cima eu posso baixar ela toda aqui. ó. Se eu não faço uma força final, ela não trava. Ela não dá uma pré-travada. Tem que fazer uma força muito bruta final. A mesma coisa com esse, essa travinha aqui do plate. Ela é uma trava mais. Eu acho que eles pouparam um pouco de custos aqui. E também essa partezinha aqui, ó, que é o, a molinha de trava de segurança, ela também não é melhores do plate. Todas essas partes de travas mecânicas, eu acho que foi muito barateado. Então a gente tem um problema que às vezes ele solta, tem que cuidar para ele estar tá bem firme antes de tu começar a operar ele. E um último ponto negativo, por ele ser tão compacto, eu até entendo eles não mandarem uma case própria, porque eles imaginam que tu vai carregar na tua mochila de equipamentos, que é o que eu acabo fazendo. Mas se vocês quiserem carregar só o gimbal, porque na mochila de equipamentos não sobra mais espaço vocês vão ter que comprar uma case com ele. Ele vem só com uma parte de isopor que protege ele, mas a case mesmo, com um zíper e com uma alça... Ele vem com esse pezinho aqui também e dá para te comprar uns acessórios que eu vou falar em outros vídeos aí para frente. Que eu tenho alguns acessórios para este gimbal aqui. Eu não me arrependo da compra, principalmente porque ele é uma peça barata de repor se ele quebrar no meu kit. E eu recompraria ele sem sombra de dúvidas. Não compraria outro gimbal hoje que não seja ele. É um gimbal antigo. O ano de lançamento dele está aqui, mas eu chuto que sejam seja uns 4 anos de lançamento e ele ainda é o melhor gimbal do mercado. Para que eu utilizo. Existem gimbals mais caros, gimbals mais sofisticados. Existe o ubs 2 agora, né? Só que ele é muito sofisticado e tem umas funções que eu acho que não vale o preço. Ainda vale tu comprar esse cara aqui. Se tu quiser uma coisa mais barata, que seja mais funcional, isso esteja começando um pouquinho mais no mercado. E ele ainda continua em 2022 sendo o gimbal que eu utilizo e que eu recomendo. Então é isso, pessoal. O link dele tá aqui na descrição. Tem como o link do 123 gravando, que eu dou umas dicas lá dentro de como vocês operarem o gimbal. Tem várias aulas de operação de gimbal, quais são os modos, de utilização, quais movimentos que vocês podem fazer com a câmera, enfim, tá bem completa essa parte de simples. e Stead Cam também. Se tu é do parte do Stead Cam, eu dou a aula de Stead Cam lá dentro de um três gravando. São mais 140 aulas e mais de 25 horas de conteúdo. Vou pegar vocês pela mão, sem que se vocês não souberem nada de câmera e lente, e a gente vai até o profissional juntos. Certo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado salvo Se vocês gostarem, deem um like, se inscrevam aí no canal, que vai sempre vir mais vídeos sobre videomaking, filmmaking e produção de conteúdo em geral. Certo, pessoal? Um abraço, até o nosso próximo vídeo. Falou!